estudantes, eles chegam hoje muito novos na universidade. E como todo estudante, toda estudante universitária, chegam assim sem experiência de vida, porque são pessoas novas que estão começando a sua vida adulta. Então sentem falta da família, falta daquele ambiente da terra indígena, tem dificuldade em viver na universidade com a bolsa que eles recebem um auxílio permanência, porque é importante que se diga que só se faz política pública com destinação de recursos, recursos financeiros. E esses estudantes então recebem da Secretaria de Ciência e Tecnologia uma bolsa que hoje é de R$ 900. E essa bolsa de R$ 900, embora a sociedade possa achar que é uma bolsa de alto valor, ela não é suficiente para cobrir os gastos com as despesas que esses estudantes têm na cidade. Por quê? Porque quando eles vêm para cá, eles precisam arranjar um lugar para morar. Eles precisam dar conta do transporte até o momento em que eles conseguem o passe da prefeitura para poder vir estudar. Eles precisam de dinheiro para alimentação, para os materiais que eles vão utilizar na universidade e para as outras despesas pessoais. Então, e no primeiro ano eu não fui tão bem quanto eu esperava, então eu pensei em desistir. No primeiro ano assim, é bem complicado, primeiro porque você entra na faculdade, não só os indígenas, mas todo mundo, mas principalmente os indígenas entram e tem uma grande dificuldade de adaptação, porque é um ambiente novo. E a gente também sofre bastante preconceito na sala de aula. Então no primeiro ano, quando eu entrei, não fui tão bem. Eu reprovei no primeiro ano, fiquei retida em algumas matérias, sofri muito preconceito na minha sala, assim, de algumas pessoas, e eu tinha pensado em desistir mesmo. Aí continuei o primeiro ano, terminei as matérias que faltavam e fui para o segundo ano. Então, a mudança para a gente, para mim pelo menos, foi assim: a gente vivia em harmonia, a gente era muito unido, a gente saía para fora de casa, tinha alguém para conversar, ajudando um ou outro. A parceria era muito grande. Eu vindo para cá, eu percebi que a parceria aqui ficou meio escassa. Aí, para a gente conseguir conversar e se tornar feliz, né, com essa conversa, é no momento de reunir com os outros demais indígenas que tem aqui. No caso da UEM, a nossa principal dificuldade é a distância da instituição com as terras indígenas. A UEM é a instituição mais distante das terras indígenas no Paraná. A instituição que é muito próxima. Então, é possível que essa instituição faça um trabalho mais aproximado mesmo com eles. E a nossa distância não nos favorece muito. Então, a gente tem buscado políticas que possam romper com essa distância e a gente conseguir fazer um trabalho excelente, como todas as universidades fazem. Agora que eu vejo as inscrições que estão acontecendo nas terras indígenas e nossos jovens estão se preparando para entrar na universidade. E naquela época eu não tinha preparação. Eu não sabia o que era estudar dentro de uma faculdade particular ou dentro de uma universidade pública. Então quando eu cheguei aqui eu tive muita dificuldade de organização aqui, né? Então, como morar na cidade, tem que ter o horário certo para levantar, tem que ter o horário para cumprir. E nas terras indígenas a gente não tem esse horário para cumprir, a gente vai de acordo com a natureza que nos ensinou. Então, nossa organização é assim lá na terra indígena. Não, eu falo que eu caí de paraquedas porque eu caí na turma certa, com os professores certos, no curso certo. Então eu entrei sem saber nada mesmo. Eu fui com o tempo, depois do primeiro semestre, que eu tive que ler tudo que eu tinha. Todos meus amigos já tinham lido, eu tive que ler. Tudo que eles já sabiam, eu tive que aprender na marra mesmo, senão eu ia ficar para trás. Daí hoje eles me veem como... Assim, eu me vejo como no mesmo patamar deles, assim. Eu tenho dificuldades, que é em números, que é muito complicado. Eu tenho essas dificuldades, mas os professores me ajudam e tal. Então eu tô me saindo bem. A CUIA me dá a base, que eu precisei de ajuda em exatos. Me arranjaram uma professora para me ajudar. Então, tudo que eu preciso de ajuda, eu corro lá na Isabel. Ah, tô precisando, não tô conseguindo entender essa matéria. Ela vai, ajuda um jeito, dá um jeito de arranjar alguém para me ensinar. Não só para mim, né? Para todo mundo, que todos os outros alunos, quando tem dificuldade, correm para ela ou para alguém da turma.